Bom dia! De Olho no Rio hoje vai falar sobre um programa super interessante para jovens chamado Yad Vaed. E Gabriel Itajiba, que está ao meu lado, está de malas prontas para a Polônia esta semana. Gabriel, o que é esse projeto? Qual é a finalidade dele principal? Bom, a finalidade do projeto é se estudar o Holocausto por uma perspectiva dos direitos humanos, né? porque é muito importante falar de holocausto e se lembrar que foi, que é uma coisa global, né? uma coisa que, que vai para todos os povos a importância.: E assim é tipo uma conscientização? Sim exatamente né? porque a gente sempre tem que pensar o que aconteceu ontem com, com, com os judeus ou com, com, com os muçulmanos na África. pode vir a acontecer com os gays ou com qualquer outro tipo étnico no Brasil ou em qualquer lugar do mundo. Então, quantos jovens que viajam? São cerca de 19 pessoas. A gente teve é, encontros antes, né, palestras para falar sobre o assunto em, por, com diferentes professores, historiadores, é, também tivemos psicólogos, tudo, tudo para dar uma base para a gente poder fazer essa viagem bem didática mesmo. E quais são as cidades que vocês vão visitar? A gente vai. É, o, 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 o programa ele é um pouco uma surpresa, né? Então a gente não tem certeza bem o que vai acontecer. Mas a gente vai estar visitando a Polônia, imagino que né, Varsóvia, Cracóvia, e depois a gente vai para Israel e imagino também que a gente vai dar uma volta por lá. Mas é de saber, saber, a gente não sabe ainda. O que você espera encontrar e qual é o significado de Auschwitz para a humanidade? É assim lá dentro a gente nunca sabe né o que que a gente como a gente vai se sentir é, sabendo que foi um lugar que tantas pessoas morreram mas eu acho que a importância de Auschwitz para a humanidade é que ela é uma memória e que nunca pode ser apagado para que é, não venha acontecer nada parecido de novo que a gente não venha mais a, a julgar as pessoas pela crença ou pelo comportamento social delas, como acontece até hoje, infelizmente. Mas para mim, eu acho que essa é a importância de Auschwitz, é uma memória. E quem é que organiza essa viagem? É, essa viagem ela é organizada pelo Rileu, que é uma casa é, judaica para jovens, né, que fica na Lagoa. E uh, eu estava dando uma olhadinha né, no site do Rileu. É, tem uma amostra do ano passado de uma viagem que foi feita também pelo, por esse projeto? O projeto ele também tem é, de desenvolver é, um, um projeto posterior à viagem. E o, teve um grupo que fez uma exposição que foi até mostrada no, na sede do Itamaraty, em Brasília, que teve um destaque muito grande. Eu acho que isso mostra um dos grandes é, alcances que o projeto tem de conscientizar as pessoas. E, fora isso, você assim está motivado? É a tua primeira viagem para Israel? Não, essa vai ser minha segunda. Eu tive em Israel é, em julho do ano passado e foi maravilhoso. Gabriel, as pessoas têm uma ideia que para viajar para Israel a pessoa tem que ser muito religiosa, muito assídua de uma sinagoga. Isso é verdade? Não, é, eu no meu ponto de vista eu discordo disso, porque é, em Israel mesmo a gente vê que. É, existem diversos tipos de pessoas que, de religiões diferentes, não só judeus, mas é, e várias pessoas que seguem o judaísmo da sua maneira. Então eu não diria que precisa ser extremamente religioso. A gente também sabe que para viajar para o exterior é uma coisa assim meio difícil financeiramente, não é qualquer pessoa que pode. Quem é que banca essas viagens? Então, a viagem, é, dependendo da viagem, por exemplo, a que eu estou fazendo, ela é parcialmente paga. É, pelas pessoas que estão viajando e também temos nossos patrocinadores que estão sempre ajudando é, a viagem. Ah, legal. Agora, olha só, quero te fazer um convite para quando você retornar da viagem, a gente fazer de novo uma entrevista com você para você mostrar alguma foto, alguma coisa legal e você contar as experiências. Vai ser um prazer para mim. Bom, de olho no Rio, fica por aqui até a semana que vem. Shalom!